Fala, galerinha, beleza? Quem tá falando é o Nathan BR Games. Galera, eu vou construir uma casa naquela nesse mundo aqui, ó. Minha casa. Aí eu vou fazer outra casa pro BR Games. Pra... Porque não dá certo, né, galera? Dormir homem com homem, né, galera? Porque dormir homem com homem, né? Dá coisa errada aí. Aí eu vou fazer aí, galera. Galera, eu acho que o próximo vídeo agora eu já vou postar com K0.15, viu, galerinha? Eu e o BR Games. Que bosta, galera. Aí depois eu vou fazer BR Games e junto pro outro lá. O nome dele é o João Pedro. Fazer uma casinha simples não, né? Porque simples tem que fazer uma casinha direito pra ele. Porque se fazer errado, aí danou-se tudo. Galera, o próximo vídeo eu vou mandar pra vocês. É eu construindo um negócio lá pra colocar as vacas, esse trem. Tem que arrumar vidro. Peraí, deixa eu ver aqui, tá certo. É ruim que aqui não dá pra ver o jeito que constrói vidro. Mas eu vou ver aqui, vou ver se... Bora ver aqui, cadê? Vidro? Achei, galera, vidro. Agora eu preciso de madeira. Ai, ai, galerinha. Vou pegar uns frangos aqui, caso que demorar. Ai, tem madeira, né? Acho que, galera, a gente vai ter que buscar madeira. Não tem madeira. Mas tá bom, né? Nós mandando um bicho pra você, tá bom. Pegar um machadinho aqui. Aí bora procurar ferro. Ou ferro não, galera. Tô embaraçando tudo aqui. Acho que tem. Acho que tem que pegar um beco de madeira. Mas meu primo tá aqui do meu lado. Assim.
eu vou ver se amanhã dá pra mandar um vídeo pra vocês, eu e o BR Game. Mas se vocês gostaram desse vídeo, deixa aquele like, né? Compartilhe. Manda aí o que vocês não gostou. Se inscreve no canal. Inscreve no canal. Que é tudo de bom. Nossa, que deu aqui. Nossa, deu 15 ainda. Calor brabo, né? Bora lá ver. Bora pegar essas aqui, ó. Pegar só mais esse aqui, aí não vai lá. Não sei de muita madeira não, mas tem que pegar um pouco. Okay. Pegar pouco mesmo. Aí fica ruim, né, galera? Próximo vídeo eu vou ver se eu instalo Minecraft com meu primo, aí eu gravo com ele. É, galerinha, ele vai gostar muito dessa casa. Eu acho, né, galera? Porque se ele não gostar, eu vou ter que pagar muito. Aí tem que apagar o mundo, aí vai ser ruim demais, viu, galerinha? Mas tá bom. O importante é que nós estamos fazendo um vídeo aqui pra vocês. Né? Deixa eu subir em cima aqui. Deixa eu ver aqui dentro. Lugar errado, galera. Nossa, dá 7.
colocar de madeira, né? Cadê? Nossa, tem mais. Mas galera, não esquece de deixar o like, compartilhar e ver se vocês gostou, né? Porque se não gostar, eu tenho que fazer muito melhor que esses, né? Vamos lá, galera. Galera, eu acho que tem que fazer luz. Galera, mas eu vou deixar só de um andar essa casa aqui. Galera, tá escurecendo. Esse escurecimento aí vai ser ruim, galera. Vai ser muito ruim. Muito mesmo. Mas tá bom. O gás daqui já saiu, já acabou de sair. Galera, isso não se importa não. Caso que eu tô na casa do meu pai, aí que é um depósito de gás. Não é o depósito de gás dele, viu? Sai daqui da minha casa. Bom, galera, bora dormir caso aqui. Senão ela vai acabar morrendo aqui nesse lugar aqui. Quer entrar o quê, rapaz? Galera. Galera, eu vou cortar o vídeo por aqui. Valeu. No próximo vídeo aí eu termino, viu? Valeu, fui. E tchau.